Fala galera, sou a Landa, o One Light Brasil, e hoje vou apresentar para vocês a mesa Pilot 2000. Com a mesa Pilot 2000, você consegue fazer até 40 cenas, sendo 20 na página A e 20 na página B. Com a mesa Pilot, você consegue criar e editar vários tipos de aparelhos, assim deixando seu serviço mais prático, fácil e mais profissional. Gostou do nosso produto? Acesse nosso site onelightbrasil.com.br ou acesse nossas redes sociais. Obrigado, até a próxima!